Trabalhar com o que gosta é o sonho de todas as pessoas, inclusive o de João Africano. Só que no caso dele, esse sonho foi realizado. Surfista desde a década de 80, João se envolveu com o surf há muitos anos e fez dele o seu negócio. Meu nome é João Africano, sou proprietário aqui da Refi Surf Shop. Eu vou contar um pouco para vocês da minha origem, da minha chegada. Eu moro aqui na Lagoa da Conceição desde 6 anos de idade e sempre tive esse convívio com o mar e com o surf. Então, comecei a surfar na época na década de 80, 85. E aí essa coisa me contagiou do surf, comecei a praticar, né? E aí com o tempo fui crescendo, fui aprendendo a surfar. Ali no Rio Tavares, perto da Pedrita, né? Como era uma área que estava crescendo e o surf também estava crescendo muito ali, então eu vi que havia a possibilidade de abrir uma surf shop, não havia nenhuma no local, né? Então ali dali que começou, na verdade, a Rififi, né? Por quê? Porque o nome da loja, eu coloquei o nome do pico ali, os nativos têm o hábito de chamar aquele local ali, né, em frente à Pedrita, de Rififi. Então, como eu aprendi a abrir a loja ali primeiro no Rio Tavares, né, então eu coloquei o nome do pico, e assim foi com o tempo, o pessoal foi assimilando, né, como uma referência no surf ali local. E depois, com 4 anos de loja lá, eu acabei vindo aqui para a Lagoa. A gente é um pouco uma referência porque a gente tem vários tipos de pranchas de surf, né? Atividades ligadas ao mar e à lagoa, né? E também diferentes modelos de pranchas e concepção de estilos de surf, né? Estilos mais modernos, né? Pranchas mais novas, pranchas retrô, que são aquelas pranchas de características com rabetas swallow, double fins, biquilhas, monoquilhas, né? Pranchas pigmentadas, desde o tamanho de 5.4 até 6.2, né? Mais ou menos, onde se encaixam esses tipos de modelos. Skinboards, então a gente tem toda uma gama de pranchas, né? De diferentes modelos e diferentes marcas, né? Então a pessoa pode vir aqui à loja, que vai ver desde pranchinhas pequenas, shortboards, até longboards, até stand-ups também. A gente tem praticamente 3 modelos ou tipos de stand-up. Os maiores, faixa de 11, 12 pés, são os chamados racer. Esse já é mais travessia de alto mar, né? São pranchas mais estreitas e mais compridas, feitas já para cortar a ondulação, né? Aquele balanço e a própria ondulação. Depois a gente tem as pranchas de 9 pés a 9.6 ou até 10 pés, que são os stand-ups que a gente chama que são híbridos. Eles têm um pouco mais de largura, mais área de bico, né? E mais redondos também. Então eles facilitam para você remar na lagoa, né? E também possibilita você fazer uma remada em alto mar, não com uma performance tão rápida e tão veloz quanto o racer, mas ele também suporta a ondulação e o balanço do mar. E o último modelo, que é o modelo Wave, tamanho de prancha geralmente 8 pés a 8.6, 8.8, algumas maiores, né? Prancha já com bico de prancha, né? Só que bem mais volumoso, e pranchas um pouco menores e rabetas geralmente mais estreitas também. Com a intenção, né, de agradar o surfista e ter toda a gama de acessórios necessários, né, e o suporte a eles, a gente tem diversos modelos de lash, né, de todos os tamanhos, as marcas nacionais, as marcas importadas também, né? Também uma gama grande de astrodecks, os astrodecks dos melhores atletas, dos tops, né? Mick Fanny, tricampeão do mundo, Kelly Slater, né, da marca Community, né? E da Kine, né, dos irmãos Andy Irons, né?
Na parte de roupa de borracha, né, wetsuit, a gente também tem diversos modelos e tamanhos, né? Temos desde o feminino, temos o infantil também e as top, né, dos atletas, né? Temos a marca Hurley e a marca O'Neill, as duas marcas fortes no mercado agora no momento, né? Os modelos todos dos atletas temos aqui também, vedadas, né? Elastan também, né? E todas os modelos, os melhores modelos aí do momento. Capas de prancha temos as refletivas, né? No caso, as impermeáveis, diversos tamanhos também. E as capas toalha, né? Capinha mais local, né? Também desde pranchinha, fishboard, longboard, stand-up. Além dessa gama de produtos e acessórios, né, nós temos alguns serviços também, né, para atender o turista, aquele que vem por alguns dias, algumas semanas, né. Então a gente tem aluguel de pranchas, né, e nós temos surf concertos, nós temos o aluguel de bicicletas, nós temos as aulas de stand-up, né, temos também algumas surf trips, né, conforme o turista necessita, né? Desde o passado, né, o surfista sempre surfou e andou de skate também, né? Aí depois o surf deu um crescimento muito grande, né, a nível mundial, né? E agora o skate também está retomando seu mercado, retomando seu espaço, né? Porque o surfista, quando não havia onda, ele ia praticar o quê? O skate, que queira ou não queira, é o surf no asfalto, né? Então, ele estava sempre fazendo uma curva ou fazendo uma mini rampa, montando, saltando. Então, isso fomentou, né, e me chamou a atenção, né, com o crescimento do mercado do skate, né, e a necessidade de uma mini rampa aqui na Lagoa, né, de colocar aqui na loja também um espaço para a molecada, né, para poder praticar o skate aqui bem próximo da região e da casa deles, né? Cara, assim, enquanto trabalhar com surf, pô, para mim é algo muito satisfatório, né? Ainda mais aqui na região da Lagoa, né? Que a gente tem a possibilidade de, além de trabalhar, fazer uma atividade, né, uma prática esportiva, não só o surf, o stand-up, a vela, o kite, né, a própria, o pessoal que nada, que rema até aqui na lagoa. Então, isso nos dá, assim, a possibilidade de trabalhar, né, um pessoal, assim, mais tranquilo e também de estar próximo de poder praticar uma atividade física, né, que hoje em dia isso é fundamental, né. E tem pessoas, às vezes, que nos olham assim com um olhar diferente, né? Eu acho que eles queriam estar no nosso lugar, né? Trabalhando com o que gosta e podendo praticar, né? Ter uma atividade saudável, né? E não ficar só dentro do escritório, enriquecendo, né? Podendo curtir a vida também, né? Porque ela é muito rápida. Tá sempre, quando for possível, em busca de um surf sem crowd, uma água quente, uma onda perfeita, que é a vibe do surf, né?